Apesar do inverno. O inverno chegou, varreu todas as folhas do chão. Não há mais flores no meu jardim, mas o céu continua azul. Ficou a saudade das flores, mas o brilho do sol trouxe teu sorriso, junto com a lembrança do passado, de teres estado aqui comigo. Quando as flores voltarem a florescer, estarei em outro jardim que florescerá abundantemente, esperando-te chegar. O meu amor floresce a cada dia. Verás o jardim renascendo, com um novo cenário, uma nova história para contar. Meus pensamentos ficarão contigo, aguardando mais uma primavera chegar. A lembrança dos tempos em que nos amamos e os momentos de felicidade intensa. A alegria de ter estado contigo é o suficiente para te amar intensamente e dar vida às estações que renascem em cada ciclo de vida que juntos amamos.